Muito obrigado. E por este compasso de espera para nós montarmos o equipamento. Como já foi dito, viemos aqui do concelho de Orém, não fica muito longe, fica a 70 km. Somos de uma terra chamada Fonteinhas e somos o grupo cantar das Fonteinhas de Seiza. Cantamos músicas populares do nosso país inteiro. A próxima música também vem do Minho e chama-se Rebibiu.